da Pesca Hora do Show e a gente começando mais um Pesca Show de Joanópolis. Pesqueiro Padilha e a galera junto comigo hoje numa reservada top. E assim, ó, na ponta da linha é peixe. Em pleno inverno, ação, e a gente buscando os peixes de inverno aí, ver o que sai. E o grande desafio aqui é fisgar os grandes tambas. A gente vai atrás. É hora da Pesca Hora do Show, tá no ar o Pesca Show. Canal 48 digital para todo o Brasil pela rede NGT e a TV Grande ABC, NET Canal 3. É hora da pesca, é hora do show. Lapunas aí servidas aqui do Padilha, época de inverno, a gente pescando em superfície, tem muita tilápia, né? E a gente pega agora, tá as crescidas, né? A gente vem buscar aí as ações de inverno direto de Joanópolis do Padilha. Aqui a pesca é show! Pesca do Show, a gente no Padilha. Toda vez que a gente vem gravar, a gente vem no desafio, né? Mais uma vez contando com as iscas naturais, época de inverno. Você brinca que é o dedo preto, minhoco. Agradecendo sempre meu parceiro Juninho da Tama Maníaco, com as iscas naturais, sempre cedendo o programa. Esse minhoco é mágico, irmão. Olha aí, ó, logo na parte da manhã, pino, chicote de 1,5 m, minhoco ali. E ó, dá uma olhada, Topcast Pro envergada da Lume. Aqui é Padilha, aqui é Joanópolis, aqui é a pesca show. Bicho é bruto, hein? Bicho é bruto. Tá numa briga aqui que vai e volta, hein? Esses são os peixes do Padilha, velho. Aqui o desafio de pegar tamba não é fácil, mas quando pega, bicho, olha, é pedra. Muito bom. Inverno do Padilha, hein, velho? Pesca show é pesca show. Hora da pesca, hora do show, olha o monstro do Padilha no inverno, no minhoco. Alô, Juninho, um abraço pra você, meu irmão. Ó, as iscas naturais detonando no inverno, dedo preto. Hora da pesca, hora do show, isso é Padilha. Hora da pesca, hora do show, meu parceiro Adriano de Piracaia, vindo aí no Pesca Show. Olha aí, parece que ele não tá pescando como Luai, senão. Olha aí, as novas moradoras, as rainhas aqui do Padilha, veio aí, tá buscando aí, achou a altura, pesca de inverno, a gente tem que procurar o que sair. Os parceiros vieram na reservada hoje pra dar show. Moleque, parabéns, muito misturado com a gente. We'll be right back.
hora da pesca. Já aprendeu? É hora do show. Adriano de Piracaia tá dando show. Olha o tamanho da cabeçuda que o homem arrumou aí, ó. Isso é padilha, velho. E a gente no meio do churrasco, fazendo churrasco, pescando. Só alegria e diversão. É hora da pesca, era do show. Direto do Joanópolis aqui do Padilha, quem pega mais ganha troféu, quem ganhou tá aí, ó. Giovanni, parceira, turma de Bragança, Piracaia também, Adrianão tá lá no fundo chegando aí, ó. Turma pescando lá no fundo, a gente brincando, a Lumis mandou uma varinha, presente pra você, é uma Falco, e o meu parceiro Paquinha mandou as rações, a essência também. Legal? Show. Quem pega mais tem, todo mundo ganha prêmio,
Otimismo para todo mundo, prêmios, agradecendo os patrocinadores e parceiros. E obrigado, seu Ivan, mais uma vez aqui. Hoje, que programaço, hein, velho? Inverno, não foi fácil, porém teve tambas, carpas, as grandes tilápias, a gente foi atrás, grandes catfish. O que importa é pescar e se divertir, porque essa é a verdadeira resenha e amizade na beira do lago. Que hora da pesca? É hora do show! Valeu, galera, até a próxima! Viaje mais! Prepare-se para conhecer os mais belos lugares do planeta, de segunda a domingo em dois horários, às 13h30 e à meia-noite, na rede NGT Canal 48 Digital e na TV Grande ABC Canal 3 Net. Agora você tem um encontro marcado com Walter Estevam no programa Viaje Mais. Juliana Flores, você está a um clique de deixar alguém ainda mais feliz. Entrega de presentes, flores e momentos únicos em até 3 horas em todo o Brasil. Juliana Flores. Sob nova direção e mantendo a comida caseira, sejam bem-vindos ao Restaurante da Praça. Ideal para as refeições rápidas, mantendo o tempero caseiro, com pratos variados e buffet de saladas. Segunda é dia de tutu de feijão, terça rabada com polenta, quarta tem feijoada, quinta variedades em massa, sexta peixe, em breve churrascos e lanches. E se preferir levar o Marmitex, elas montam para você na hora. Rua Rio Grande do Sul, 283, centro de São Caetano do Sul. Venha conferir. Pior que não ler jornal é ler apenas um jornal. Leia. Assine e anuncie no Jornal ABC Repórter. 4224-4789. Se você é notícia, foi ou vai ser, ligue para a nossa redação ou mande um e-mail para redação@jornalabcreporter.com.br. ABC Repórter. O diário. www.jornalabcreporter.com.br. Pesca, hora do show, muito bom dia. Olha a gente aí estreando um novo pesqueiro, trazendo para vocês as temporadas de inverno do Pesca Show, direto pela TV Grande ABC, canal 3 da NET, e pelo canal 48 Rede NGT para todo o Brasil. Pesca Show tá no ar, direto do Recanto das Lagoas, em Guarulhos, pertinho de São Paulo, com esse lindo paraíso. E assim, ó, risquinho já tem peixe na ponta da linha. Aí, aí, ó. É hora da pesca? A hora do show. Pesca Show tá no ar. Tamo que tamo, aí. Hora da pesca, hora do show. Primeiro arremesso, tá? Isso é Recanto das Lagoas no inverno. Ó, primeiro arremesso, cevadeira. Ó, chicotão, boinha, seguidora ali, ó, sinalizadora. Joguei em cima da superfície com a temperada de frango. Só pra testar, só pra jogar a primeira. É peixe na ponta da linha. Pesca Show. Aí galera, dá uma olhada no tamanho da carpa capinga, velho. Jeito correto, ó. Tá vendo? O tapete, o passaguá da Miramar, o parceiro Tadeu da Miramar Pesca. Legal? Aí, ó. O solzinho já saiu. Bichona, calma. Calma, bichona. E é liso, hein? É liso, hein? Não saiu. Vamos tentar pegar, porque aqui é bruto, hein? Aqui. Vixe Maria. Bicho é pesado, hein? Recanto das Lagoas, aqui é a Pesca Show, ó. Olha aí, ó. Dá uma olhada o tamanho da capinzona. Que top, hein? Show!
da pesca hora do show é o seguinte, ó, a gente sempre na gravação reservada faz essa brincadeira. Pega peixe, é uma gincana. Pega peixe, ganha prêmio. Quem pega o primeiro peixe, né? A gente brinca aqui que tá participando da gravação, se é o pessoal da nossa equipe, ganha prêmio aí. Os kits de ração do Paquinha, essências aí do meu parceiro Paquinha, que tá ali no fundo ali brincando e pescando. Legal? O Anderson pegou, ganhou. Opa, parabéns, meu irmão. Beleza. Show de bola. É hora da pesca, é hora do show. Esse é o primeiro, hein? Aí, ó. Comedor de babalu. Comedor de babalu esse aqui. Vamos da pesca do show, olha aí. Quem pega peixe ganha prêmio, ó. Kitzinho da RR Máximo, parceiro René. Aí, ó. Vamos lá. Sim, olha o kit lá. Fez um kitão aqui, ó, velho, ó. Minha massa, opa, aí sim, nunca mais. As foi 40 defumadas de amendoim dele, ó. Isso aqui é bom pra caramba pegar. Fazer o e teste, hein? Aí, show. Aê, beleza? Beleza. Diego Nobre pegou peixe. Obrigado, hein? Peixe aqui, calma ó. Calma aí. O que que você pegou? Fala pros caras. Ah, vocês não vão acreditar. Nossa, babalu de tutti frutti, ó. Babalu de tutti frutti. Que é nós, aí, ó. Mentira, pra não falar que é. É só aqui, ó. Vou buscar patrocínio na Babalu agora. Tá vendo, né? Ah, aí, ó. Show, moleque. Valeu, moleque. Pensa é nóis. Nice. Parece que tá uma porrada. We'll be right back.
da pescadora do show, dá uma olhada aí, ó. Hora do almoço com essa galera aqui, direto do Recanto das Lagoas, em Guarulhos. E a gente fazendo uma brincadeira bem bacana. E agora a gente dá uma paradinha pra fazer aquela resenha, churrasquinho com toda essa galera. Galera de toda a região de São Paulo junto com a gente. Agora olha aí. Comer, né, Xará? Hora da pesca, hora do show, vambora, vamos comer. Pesca Hora do Show, olha aí, Recanto das Lagoas. Eu que resenha gostosa que vocês estão vendo durante o dia, a gente fazendo essa gravação reservada, sempre uma vez por mês, uma estrutura fantástica, só é fechada às quartas-feiras, então você pode vir a semana toda, só quarta que é fechado. Então o que é mais gostoso? A diversão, estrutura, receptividade, atendimento e peixe na ponta da linha, olha aí. Chuveirinho do Risquinho, parceira de fundo, as coxinhas do parceiro Cordeiro, tá aí, ó, de fundo, a gente brincando, se divertindo. Essa é a ideia, essa é a pesca show, realmente. E ó, ok, falando em risquinho, chuveirinho do risquinho aqui do lado. Aí galera, chuveirinho com a pastilha, olha o peixe danado. Quem disse que não pega tampa? Pega o tambinha. Tambinha de fundo, hora da pesca, é hora do show. Mais uma! Pesca show, babaluzinho. Hora da pesca, hora do show, e a gente vai encerrando agora o Pesca Show direto do Recanto das Lagoas. A gente agradece toda a rapaziada, mais de 20 pescadores no lago, todo mundo pegou peixe. É muitos peixes na ponta da linha, muito peixe perdido, porque o peixe é muito forte aqui em Guarulhos, no Recanto das Lagoas. Legal porque o Anderson foi o cara que pegou mais, e quem pega mais ganha a Champions League aí, ó. Opa. Troféuzinho, valeu. Os kits dos patrocinadores, os parceiros do Pesca Show. Valeu. Mais uma vez, obrigado, carinho e audiência. A gente volta sempre com o Pesca Show, sempre a cada dia, a cada hora, chegando diferente para vocês, fazendo aquela resenha, aquela amizade na beira do lago. Porque a hora da pesca é a hora do show. Valeu. Parabéns, irmão. Valeu. Valeu. Nice. Falou.